Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, família, vou precisar muito da ideia de vocês, mano. O que vocês acham da gente comprar uma caminhonete pra mim poder fazer os rolês de derreter, tá ligado? Nós estávamos usando a Saveiro, família, só que a Saveiro é muito empenho, mano. Você transportar um carro velho a 500 km toda hora. E é o que a gente tá fazendo, mano. Imagina se... Ó, hoje nós vamos viajar, vamos pegar a estrada, tá chovendo, tá perigoso andar, né? Muito movimento na BR, vai, imagina andar com um carro amarrado numa Alemar que nós andamos. Não, mano, tive a ideia. O pai do Pedro, ele vende carro. Quer? Boa. Vende carro. Vende. Ele falou que tem uma caminhonete lá, né? Tem. Pedro? Que caminhonete que tem? Uma Ranger. E como é que é as condições de pagamento? Ah, condição de pagamento, faz parcelado, 100%. É, se o nome tiver bom, né? Faz 100%, se não tiver, dá pra dar uma entrada e parcelar o resto. Pelo banco? Pelo banco. É, pelo banco. O que é nome bom? Nome bom que tiver com score alto. O que é score alto? Score é como se fosse, tipo, por exemplo, você comprasse, por exemplo, você comprou alguma coisa parcelada no teu nome. Pagou, o score sobe. Score. E se eu tiver com limite lá no banco de 400 mil? Liberado pra mim pegar, será que eu compro? Ah, daí você tira o dinheiro pra comprar o carro e compra. Né, porque eu... tem limite de 400 mil, Jorge. 400 mil só pra comprar um carro. Não tem, ele não ganha dinheiro só com o YouTube, mano. Ah, o carro tá bom, galera. O carro tá bom. Eu sei disso, pô. Não vou nem falar pra ele. Então, mano, eu tenho 400 mil liberado pra mim gastar em carros. Daí você empresta do banco, né? Aí eu pego? Aí você pega 60 mil e vai lá comprar a vista. Qual que é a caminhonete que eu tenho lá? Onde? Lá no teu pai? É uma Ranger... 2008, 4x4. Ah, muito nova, não muito quero. Nova. Muito nova, eu quero é pra moer. Ah, então. Pra bater na árvore. Então ele falou que. É pro mato. Ele acha, mas é, por enquanto não tem. Então vai lá e fala pro teu pai, ó, achar uma caminhonete até ano. Tipo, não tá aquele pau. Tipo isso, mas 4x4. 4x4 e não importado. Ou pode ser 2x2 mesmo. Hã? Tava brincando que a árvore estraguei ela. Sério, viado? Mas você é um lazarento mesmo, né? Não, mas eu acho que eu sei o que aconteceu. O que aconteceu? É, lembra que aquele dia já tava com o BO, tem que desparafusar embaixo. Não sei. Você que é mecânico, vai lá e arrume. É, eu lembro. Não, mas aqui ó, tem uma... Tá, tem uma regulagem. Aí ó, tem a regulagem aí ó. Pode ser isso. É, pode ser que seja, né, menino? Uhum. Você sempre estraga minhas coisas. Ainda bem que você tem dinheiro pra pagar, como né? É, amigo. Tem dinheiro pra pagar, né? Que eu compro um Airsoft nova. Pra com certeza. Pega a tua lá. Pega a minha. Que eu vou pegar as peças da tua agora, vagabundo. E guarda minha arma aí, seu sem vergonha. Desgraçado. Vamos pra lá. Vamos cortar. Ô, tá tirando gasolina pra tua moto? Ô, mano. Tá tirando do mini hater? Ah, derrubou minha moto e hoje vazou gasolina. Sério? Ô, viado, tu tá tirando gasolina da minha moto, mano. Ah, hora que derrubou, hoje vazou. Sem merda. Além de tu furar o olho, tu quer tirar... Nossa, se eu voltar aqui... Fica quieto, mano. Caralho, mano. Qual, eu tenho um sonho de gravar um vídeo com os caras da hora que não fiquem na loucura, mano. Porque, porra, você vai gravar vídeo. Começa o vídeo. Aí começa uns trouxa desse aí do góis. Um vai ali tirar gasolina da moto. Um vai gasolina do outro. Só, olha, o Pedrinho parece um bicho, né, cara? Ô, nós tem que ter uma equipe direita, não, né, mano? Oi, eu só tá acho casqueiro pra gravar comigo. Tu tá afundado, mano. Só pô, eu tenho um imã pra achar coisas, noiado, coisas feias, noiado, né, cara? Noiado, mano. Pô, fala a verdade. Qual que é a pessoa que tipo, mais organizadinho, irritado. Que não seja um louco, cara? Eu só gravo com doido, mano. É só o Cauê mesmo. O Cauê que é o mais ajeitadinho, né? Que vem pro Nutelinha, né? Ah, ele tá gostando do Cauê não, agora. Não, mas é que ele vem pro Nutelinha, me tá ah, louco. Ah, não vou nem te contar o que você fez com o Cauê aquele dia da festa. É, eu sei. O quê? O carrocinho dele branco virou marrom. Eu só vi ele ali e daí diz o Hércules que... Dá um sorriso pra mim ver. Dá um sorriso pra mim ver. Não, um sorriso verdadeiro. Verdadeiro? Eu não sei sorrir. Verdadeiro, arreganhe. Verdade? Se arreganhe. Ô, Índio, o que você não tá escovando os dentes, lazarento? Olá, deu um arco. Você tem quantos anos, Pia? 18. Não, 17. Tem namorada? Tenho. Já teve? Hoje é dia do namorado. Não tem nada, tô brincando, não tenho. Ele tem namorada ou não? Não tenho. Ah, fala, olha pra mim, caralho. Você tá apontando pra lá por quê, pô? Eu quero mostrar, o arco que arrastou o Cauê no meio do pinho. Ih, o que eu tenho a ver, cara? Vocês são uns bandos loucos. Ô, fala a verdade, família. Comenta nesse vídeo aí. Qual que? Não tem cara de direito gravando comigo. É só os loucos, mano. Eu só encontro louco. Mais certo sou eu. Porra, é só os noiados mesmo da cabeça. Vamos organizar essa vida. Eu vou comprar uma caminhonete, só que tem que ser parcelado. Com 10 mil de entrada. Mas não pode ser importada, né? Por quê? Pode dar problema. Que tipo que é importada? Importada é Kia, essas coisas assim. Que eu quero com uma merda dessa? Então, tem que ter uma Chevrolet, uma Ranger, alguma coisa do tipo, isso. Né? Isso. Então vai lá e fala pro teu pai achar a caminhonete pra nós. Show. Que assim, aqui eu vou deixar essa caminhonetinha. Uhum. Ah, eu vou fazer uma laje nela aqui. Sim. Vou fazer um bagulho da hora. Vai reformar isso aí, né, gente? Vai ficar bom. Vai ficar bom. Né? Vamos organizar ela aqui. O que tá botando gasolina dentro do carro?
pra mim empurrar. Se nossa senhora. Foda que esse pia... Calma, relaxa. Não vai funcionar, não tem gasolina, caralho. Vamos. Vou tentar tirar ela aqui, vai. Força, pesada do Góis. Tô empurrando sozinho o carro. Vou deixar ela aqui, família. Vamos deixar ela na... Vamos limpar, Jonas. Vamos limpar ela, não dá pra deixar assim, ela junta rato. Vai tomar uma descida lá que a gente já passa. Mano. Vamos, pesada. Vamos lavar, filho. Aí, aí, empurra. Empurra, cara. Se eu não empurrar essa merda, não vai. O bruxo tá dando nem força. Ai! Caralho. Pera aí, parou. Vai, pode empurrar, vai. Vocês são muito maneta. Vai, empurra, pesada. Deus, é bom, né? Tá bom aí, ó, meu. Já. Vamos, empurra. Vai descer a lomba, viado. Tá bom aí. Tá bom. Ah! Ô, oh, mini hater. Ó, oh, segura ele lá, segura. Ó, oh, segura, segura, segura. Aparta aqui, pesada. Aparta. Para, Pedro, para. Para. Segura, segura, segura. Para, Pedrinho, para, para. Para, para, Pedrinho, segura aqui. Segura aqui. Tá aqui tirando o pau, Lazareto. Para, ô, menino. Segura aí, segura aí. Soltou. Ô, ô, Pedrinho, para, Pedrinho. Já tá doido. É que tá doidão, Lazareto? Vai se fuder, ô. Ô, Pedrinho, não mexe aí, não viaja. O que que eu tenho a ver com isso? O que que eu tenho a ver com isso, Pedrinho? Para, velho! A gasolina da moto do piá, velho! Ó, Lobão! O que que eu tenho a ver com isso, Pedrinho? Não, tá com a fome, essa bosta! Você é um lazarento, piá! Ó, o Lobão vazou! Ô, Pedrinho, não viaja, né? Ô, Pedrinho! Nossa, cara, que piá maneiro! Por que você atirou nele? Ô, Pedrinho! Eu não me vinguei dele aí! Ô, Pedrinho, é gasolina! Não brinca com isso! Ô, Pedrinho! Olha que fé da puta! Ô, menino! Ô, para, menino! Baixa aí! Ô, Pedrinho, não viaja! Ô, Pedrinho! Você vai se queimar aí, ô lazarento! É gasolina essa porra! É gasolina, é trouxa demais! Vai, ô, Pedrinho! Vai queimar lá, ó! Se queimando a Saveiro, filho da puta! Você é um lazarento, mano! O que que a Saveiro tem a ver? Mãe! Ô, viado! Liga a mangueira lá! Mãe! Meu Deus! Ô, apague, pesada! Pedrinho é um lazarento, né, cara? Apagar a gasolina como, mini hater? Vai pingar, meu Deus, tá caindo aqui dentro! Viado, vai tacar fogo apaga, nessa cara. Merda, cara. Apaga que é o tanque. Nossa, embaixo, vai mano. Se fuder. Lazarento, esse piá, né, mano? Isso ali! Ó, oh, o Pedro! Ah, mano, queimou o teto do bagulho. Piada, Johnny, oh, né? Isso ali! O que, que eu tenho a ver com o, com o bagulho, né, mano? Esse Pedro não é... Não. Claro, porra, se ele é gasolina. Não apaga, mano. Claro que não vai apagar, é... Olha o Pedro, tacando deixa... fogo nessa vez! Pedro botou fogo na Saveiro. Se ele aparecer aqui, pipoca esse vagabundo. Ele vazou. Saiu correndo. Vai perder o emprego esse vagabundo. Dá aqui, menino. Deixa apagar. O problema é gasolina isso aí, cara. Vai virar uma merda aí. Meu Deus. Bosta, né, cara? Por que fazer isso? Jogou toda a gasolina fora. É, minha gasolina. Ainda bem que tá molhada tudo aí. Senão pegava fogo de vez. Correu? Lá pra casa antiga lá. Ah, é. Chegou, Lobão. Pera aí. Correu um pouquinho lá. É de merda, né, cara? Ô, oh, só estaciona a Saveiro aí, vambora. Bota aqui da moto. Ô, mãe. Ô, mãe. Aqui. Não precisa se incomodar, vamos. Só não pode se incomodar. Vamos. Deixa ele vir aí. Vem. Vem. Vamos lá pra casa nova. Só não se incomoda. Eu vou deixar encarregado o Hércules ali pra fazer o posto lá embaixo. Ah. E se esse PA aparecer aqui... Ah, toque ele que aparece. Ele que aparece, Felipe. Tá bom? Não se incomoda. Tá. Nós estamos indo embora já. Só vou carregar as coisas ali e já vou se despedir da senhora, tá bom? Amor. Fica de boa. Não se estresse. Vai pra casa. Vai. Pô, fim do Pedro no canal. Fim. O que ele fez aqui não tem perdão. Queimar o bagulho, mano. Sabendo que a gente usa... Pô, ele deixou a JBL sabe aonde? Lá no meio do mato, lazarento. Hoje de manhã fui lá, achei a JBL molhada lá. Pô, tem que jogar mais água lá, tá cheio de gasolina demais. Família, vou fazer o seguinte. Vou organizar as coisinhas aqui e vou meter marcha. Fica trabalhando essa semana aí. Faz o posto lá embaixo. Tá bom? Me leva para Paranaguá, João. Vamos para Balneário. Até Balneário eu te levo. Não, mas eu preciso para Paranaguá, mano. Tu me prometeu que eu me levo. Ah, daí depois embora, lá você pega a BlaBlaCar. Ah, como BlaBlaCar, mano? Tô sem grana nenhuma. Não, eu te levo porque eu vou precisar de... Tinha os bagulho lá na justiça, lá, você tem que ir lá comigo. Ah, tá. Advogacia. Família, deixa o like, se inscreve no canal. Vamos meter marcha para Balneário. Vamos ajeitar as coisas aqui. Vamos sair fora.